Irmãos e irmãs, aspirai com ardor aos dons espirituais mais elevados. Vou mostrar-vos um caminho de perfeição que ultrapassa tudo. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, sou como bronze, que ressoa, como símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom da profecia e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu possua a plenitude da fé, a ponto de transportar montanhas, se não tiver amor, nada sou. Ainda que distribua todos os meus bens aos famintos e entregue o meu corpo para ser queimado, se não tiver amor, de nada me aproveita. O amor é paciente, o amor é benigno, não é invejoso, não é altivo nem orgulhoso, não é inconveniente, não procura o próprio interesse, não se irrita, não guarda ressentimento, não se alegra com as injustiças, mas alegra-se com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor não acaba. Nunca. Palavra do Senhor. Ariadne e Arthur, a primeira bênção que eu quero dar para vocês dois é a bênção do amor. Que realmente vivam sempre com um amor ativo, um amor vivo, um para com o outro, para a vossa família e para todos nós também. A segunda bênção que eu tenho aqui é a bênção da verdade. Que sejam verdadeiros um para com o outro. Que sejam sempre autênticos, transparentes, um para com o outro. Sejam companheiros, amigos, melhores amigos um do outro. Hoje, amanhã e sempre. Eu, Mãe, desejo a bênção da saúde. Que Deus, Jesus e Nossa Senhora e os anjos do céu derramem bênçãos na vida de vocês e dos meus netinhos. A mim foi dado o privilégio de desejar a vocês muita felicidade. Eu, como irmã, desejo o dom do compromisso. Que a vossa vida seja uma vida cheia de paixão, com gênio, com paixão, com fogo. Hein? E isso implica compromisso para com a vossa vida de casal, a vossa vida de esposos, a vossa vida de melhores amigos, a vossa vida de amantes, all night long. Eu, como prima, desejo a vocês o dom da comunicação. Comuniquem-se, é muito importante. Não menos importante, e sei que vai precisar muito, desejo a vocês o dom da paciência. Eu, Arthur, te recebo a ti, Ariadne, minha esposa, e prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida. Eu, Ariadne, te recebo a ti, Arthur, por meu esposo, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que a tua bênção, Senhor, venha sobre estas alianças, para que sejam símbolo do teu amor, de Ariadne para com Arthur e de Arthur para com Ariadne. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ariadne, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Arthur, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Como ministro de Deus, em seu nome e em nome de todas as famílias aqui presentes, em nome de todos os amigos e de todas as amigas, eu agora declaro vocês dois, Ariadne e Arthur, esposos para sempre. E o que Deus há unido, o que Deus uniu, que ninguém jamais separe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podem beijar-se um ao outro.